E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, velho, eu mordi a língua na intro, sério mesmo, caralho, até doeu, vocês viram que deu uma travadinha? Pessoal, mais um vídeo hoje, e como vocês viram, vamos jogar hoje, se liga, só se liga, ó, vim correndo, tal, e aí, pum! Pois é, pessoal, o mod Max Payne para, mod Bullet Time, no caso, né, para o GTA. Olha que coisa maneira, velho. Uou, sai daqui, seu guarda! Nossa, toma esse headshot, rapaz. Aquela lacinha no nariz dele. Caiu. Cara, o jogo só adiciona esse Bullet Time, que é muito irado. E, na verdade, ele adiciona dois modos de Bullet Time. Esse pulando, né, e o paradão, assim, só pra deixar todo mundo lento e você sentar a bala na galera, né? Cara, muito irado. Você tem um medidorzinho ali no canto que cresce à medida que você dá headshots. E olha só, pulei todo mundo em slow motion, só pá, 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 errei todos. Caralho, que vergonha, hein, velho. Ó o outro cara ali, escondido ali atrás. Tá, nossa, tiro na mão, moleque. Ih, caralho, tô levando tiro aqui, nem sei de onde, velho. Meu Deus do céu. Vixe, corre, corre, Nico, corre, Nico, caralho. Galera, ele é um mod bem simples de instalar. Eu vou deixar o link aí na descrição, é só usar o OIV, né? Ih, caralho, tá ali, ó. Deixa eu tentar de novo aqui na base do slow motion. É, obviamente que ele buga um pouquinho, né, como vocês estão podendo ver aí, ele não é perfeito, né, mas é porque é uma adaptação. Cara, o legal é que ele se encaixa bem no modo campanha, você pode usar isso aqui pra zerar o jogo, né, o GTA 4, e vamos ver, eu acredito que vai ter alguma coisa parecida, já existe, na verdade, né, no GTA 5, o Bullet Time do Michael, e, cara, o mais irado é que, tipo, porra, imagina zerar o jogo usando isso aqui, velho, que irado, velho, pô, eu acho muito maneiro, sério, ó, pau, pau, pau. Deixa eu dar uns headshots pra eu recuperar a minha barrinha pra vocês verem, ó. Já que ele já morreu já. Funciona com algumas armas, por exemplo, com a pistola funciona. Com a espingarda funciona, né? Deixa eu pegar ela aqui pra vocês verem. Levanta, filho, vai lá. Deixa eu dar um pique aqui, ó. Aí dá pra até com a espingarda, ó. Cara, com a espingarda fica forte pra caralho, mano. Puta merda. E deixa eu vir aqui no cantinho. Ai, ferrou. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Eu vou ter que usar o God Mode, velho, senão vai ser complicado isso aqui, peraí. Nossa, esse headshot lindo. Beleza, deixa eu pôr o... Puta, eu esqueci como é que ativo o God... Aqui, beleza. Options, deixa eu ver como é que eu coloco. Polícia não ignora, deixa eu ver. É, eu queria, na verdade... Eu queria... Caralho, como é que eu coloco pra eu ficar imortal? Eu não lembro, velho. Bom, deixa eu pegar as armas que eu quero, então. Eu quero... Opa, vim no lugar errado. É armas. Desce aqui. Weapons. Deixa eu pegar a... Micro-uso. Eu acho que com ela funciona, se não me engano. Vamos testar. Deixa eu fechar aqui o God Mode, certo? A gente corre, dá o mergulho, funciona, ó. Caralho, olha que animal, velho. O jogo fica cabulosamente da hora, assim, né, mano? O Nico levanta rapidamente. Deixa eu vir aqui por cima. Eu queria me deixar imortal, mas não vamos deixar imortal não, que é melhor eu testar assim, né? É só você ir correndo e apertar a tecla Caps Lock, que ele pula, e se você apertar sem e estiver correndo... Deixa eu recuperar a barrinha aqui, acho que talvez se eu matar uma galera aqui eu recupere. Deixa eu ver. Pode ser inocente pra recuperar a barrinha. Pode, ó. Beleza. Agora vamos lá e vamos pra cima da polícia de novo, né? Cara, imagina zerar o jogo com isso aqui, velho. Que irado, puta merda. Vamos ver. Corri por aqui, fiz a limpa. Cara, um GTA com Bullet Time desse jeito ia ficar sensacional, né, velho? GTA já é um jogo foda. Aqui, ó. Boa, garoto. Já morreu um ali. Nossa, olha que louco, velho. Eu não sabia que adicionava isso também, não. Se você manda um headshot no Bullet Time, o jogo põe uma action cam, né? Ih, agora ferrou, rapaz. Agora corre, agora corre, agora corre. Caralho, tem um guardinha ali, ó. Nossa, o outro ali levando tiro, nem sabe da onde, mano. Caralho, muito irado, né, mano? Ah, tem uns bandidos na região também, ó, que merda. Da hora, deixa os bandidos causar ali, eu vou correndo. Nossa! Vamos dar um mergulhão pra ver se eu tomo dano? Puta, eu vou ficar voando pra sempre esse pá, hein? Ah, não, ele dá um tempinho. Ah, ele meio que se mata. Tá, vamos misturar agora mods? Deixa eu colocar o Spider-Man. Deixa eu ligar o modo Spider-Man aqui. E deixa eu colocar uma roupa de Spider-Man também, né? Pera aí, eu já liguei o modo de Spider-Man. Eu quero ver se ele vai desligar o Bullet Time ou não. Porque talvez eu consiga misturar o mod do Spider-Man com o Bullet Time. Ou ele vai crashar tudo agora, né? Vamos ver.
Não, tô no modo aranha, ó. Ah, mas porra, não tem como equipar a arma. Então talvez eu até consiga deixar o tempo em slow motion. É, mas não consigo... É, eu não vou conseguir saltar, né? Ah, é verdade. Então, até dá, mas os mods se enrolam. Deixa eu colocar, por exemplo, aqui. Bom, então nem vou colocar, nem vou terminar de colocar, porque... Na verdade, não adianta muito. Deixa eu fechar essa tela aqui. Beleza. E deixa eu ver se eu consigo... Eu não vou conseguir equipar a arma. Não vai deixar eu equipar a arma. Isso que é foda. O legal é que, tipo assim, daria pra colocar no modo foto, né? Ia ser muito irado, mas não vai ter como. É, galera. Enfim, pessoal, terminei aqui no modo Homem-Aranha, né? O mais importante pra mostrar pra vocês era o modo Bullet Time mesmo. E... Ó, agora dá pra colocar, ó. Esse daqui da hora, ó. Enfim, eu queria mostrar pra vocês então o modo Bullet Time que dá pra instalar. Zerar o jogo com o Bullet Time seria muito irado. Ia se encaixar muito bem no jogo. Por ser um jogo shooter, é um estilo, bem estilão Max Payne, né? Então, tipo, mano, não tem por que não ser da hora um bagulho desse, né? Nossa, eu torturando as pessoas, o Nico tirando teia, tá lindo. Deixa eu provocar aqui a polícia um pouquinho, vai. E é isso aí, pessoal. E é assim que vamos terminando mais esse vídeo. Eu espero que tenham gostado demais esse mod. Espero que estejam gostando desse especial fim de ano aí com mods de GTA 4. Se sim, não esqueça de avaliar, deixando seu joinha, seu favorito, se inscrevendo no canal para muito mais conteúdo. Um abraço do Patife, galera. Até a próxima e valeu!